tudo bem, Deuteronômio 16, de 13 a 15. Deixa em Mateus 6. A palavra diz: celebrem também a festa das cabanas durante 7 dias, depois que ajuntarem o produto da eira e do lagar. Alegrem-se nessa festa com os seus filhos e as suas filhas, e os seus servos e as suas servas, os levitas e os estrangeiros, os órfãos e as viúvas que vivem na sua cidade. Durante 7 dias, celebrem a festa dedicada ao Senhor, ao seu Deus, no local que o Senhor escolher, pois o Senhor, o seu Deus, os abençoará em toda a sua colheita, em todo o trabalho de suas mãos, e a sua alegria será completa. Amém? Amém. Glórias a Deus. Eu estava meditando na palavra, e justamente sobre as festas, as 7 festas que constam na Bíblia, né? Como ordenança ali do Senhor. E essa última, a 7ª festa, a festa dos tabernáculos, eu comecei a meditar de uma série de coisas de tabernáculo. Primeiro que muitas vezes, alguns, têm resistência. Por que que eles vão comemorar essas festas? Porque é para Israel, não é para nós. A Páscoa vocês comemoram? O judeu também comemora. Nós comemoramos com alguma diferença, mas comemoramos a Páscoa. Ele tem um sentido de saída, nós temos o sentido de Cristo. Pentecostes, nós comemoramos. Mas aí eu vim meditando sobre Israel. Quem é a igreja aqui? Eu sou a igreja, vocês são a igreja? Quem é Israel espiritual aqui? Nós somos Israel. Nós não falamos de Abraão, de Isaac, de Jacó, de Davi, de todos aqueles que estão aqui na Bíblia. Nós não falamos de Jesus. E por que a gente tem que... Ah, isso é só para eles. É uma lembrança para eles. É a mesma coisa que um estrangeiro estar aqui. Tem algum estrangeiro aqui ou não? Tem alguém de outro país? Não. É a mesma coisa que um estrangeiro estar aqui. Talvez ele não conhece, ele não sabe a história dos nossos antepassados, mas ele aceitou o nosso país, aceitou viver sobre as leis desse país. Se ele está aqui é porque ele ama esse país, porque ele tem interesse de estar aqui. Eu tenho interesse no Deus de Israel, ele é meu Deus. Eu não sou diferente do Deus que eu sirvo, não é diferente do Deus dele. Nós temos uma diferença, sim, em que eles estão esperando aquele que já veio e que vai voltar. Estão me entendendo? E eu estava meditando um pouco sobre isso aqui, que Deus colocou a festa dos tabernáculos para que nós meditássemos, voltássemos, o povo de Israel voltasse. Mas hoje eu voltei em todas as casas que eu habitei. Em todas as casas que eu habitei ao longo da minha vida, eu voltei. E eu não tenho vergonha de dizer, em 1967, meus pais não tinham mais dinheiro, não tínhamos condições de pagar um aluguel. Hoje eu choro, hein? Mais ainda. Mas aí foi feita uma casa, no fundo da casa do meu irmão, uma casa de madeira, que eu falava, não era um barraco, é uma casa de madeira, mas era o tabernáculo que Deus preparou. E Deus foi dando condições de melhorar, da gente depois ter a nossa casa. Mas em cada lugar que nós habitamos, mesmo não tendo Deus, Deus ama ao pecador, Deus ama todos os homens. Ele não ama o pecado. E eu voltei atrás e vi Deus, o amor de Deus, e suprindo as necessidades, mesmo naquela casa humilde, que quando nós entramos era de chão batido, depois que nós colocamos o cimento ali, era como se fosse um cômodo só, só tinha uma cortina que dividia, e eu dormia com meu irmão em um sofá daqueles que vira sofá cama à noite. Mas eu vi que meu Deus
esteve comigo. Ele tinha planos para mim. Ele me fez meditar em tudo, em todas as lutas, até eu chegar aonde eu moro hoje, glorificando a Deus por cada tabernáculo e pela presença dEle. Mas o nosso Deus tem uma coisa maravilhosa. Ele amou o povo, Ele ama o povo Israel, Ele ama nós, esse Israel espiritual. E Deus, Ele habitou ali no deserto, num tabernáculo. Tabernáculo para o judeu é a casa de Deus também. Deus estava ali presente, a arca da aliança estava ali, a presença de Deus estava ali. Deus habitou em tendas, em cabanas. Quando Deus coloca essa festa, Ele fala assim: relembre, eu estou chorando, mas eu estou alegre, porque até aqui Deus esteve comigo, me sustentando, me fortalecendo. E eu louvo a Deus pelo dia 6 de agosto de 95, do encontro que eu tive com Ele. Eu louvo a Deus. Então eu vim meditando em tudo isso. Eu vim meditando também no templo do Espírito Santo. Eu sou o tabernáculo. Aqui dentro tem Deus, a presença do Espírito Santo. Eu tenho que cuidar do meu tabernáculo. Eu tenho que olhar para o céu, da onde vem a chuva, da onde vem as bênçãos, da onde vem as misericórdias, de onde vem as graças de Deus. Aí eu falei: essa festa é para mim também, ela não é para os judeus, pois nesse deserto dali, eu lembrando de 67, ou indo mais atrás, eu me lembrei da minha cidade de Tupã, no interior de São Paulo. As casas daquela época antiga, dos mais antigos, no interior, as casas eram de madeiras, não eram favelas, as casas eram de madeira. Eu lembro que eu morava numa casa de madeira em Tupã, na rua Buribis 252. Minha mãe sempre ensinava isso para não esquecer aonde você morava. Hoje eu também não esqueço que eu tenho um endereço, que eu não sou daqui, como o pastor falou ali. Eu sou cidadão do céu, minha identidade é lá, é na Jerusalém Celestial que eu vou, meu endereço é lá. Eu não sei ainda que mansão está reservada, mas eu sei que ela está reservada e preparada para mim e para todos aqueles que estão habitando em cabanas espirituais. Nós estamos levando aqui, nós somos peregrinos nessa terra, nós estamos passando por um deserto, teoricamente são 40 anos aqui de luta. Não que nós somos pecadores, porque ali também tinha uma geração que teria que ser passada ali no deserto dos 40 anos, mas sim os jovens, a geração que entrou ali para cercar Jericó. Essa geração festejou, essa geração foi ousada. E eu estava meditando hoje, Deus me levou assim. Muitas vezes a gente fala, né? As roupas não envelheceram, as sandálias não envelheceram, mas as crianças cresceram. Então eu creio que devo ter tido o milagre das roupas crescerem também. Se eu tenho 10 anos e eu estou com 17, Deus não fez um Israel anão. Então eu estava meditando de tantos milagres. Hoje para mim, eu estava sozinho no quarto meditando, falei: uma festa. Aí eu meditei nesse tabernáculo de Deus, aonde tem o simbolismo de várias coisas aqui de Deus, da menorá, da espada que é a palavra, de quem é aquele leão, o nosso Yeshua, o leão de Judá. E eu estava meditando que Israel esteve em tendas e essa igreja começou com tendas. Quem viu aqui, alguns já estiveram, mas aqueles que não estavam lá quando a igreja começou no fundo da casa do apóstolo Miqueias, quem lembra, quem viu aqui as fotos de como era antigamente? Todo culto era colocado uma lona azul, era uma tenda, e sempre teve a presença de Deus.
sempre teve alegria, e nessa jornada, nessa caminhada, naquele tabernáculo, naquele outro ali tabernáculo, não lembro o nome da rua, depois da Orestes, nos Columbares, depois tem a outra rua de cima, e até a chegada aqui hoje, nesse tabernáculo, Deus caminha conosco. Não é que ele caminhou, ele continua caminhando conosco, ele continua nos fortalecendo, ele continua colocando em nós a alegria de prosseguir, a alegria da caminhada. Eu me lembro, gente, que daquela jornada de 67 para lá, tudo que se passou na minha vida, das dificuldades e das vitórias, é porque Deus falou o seguinte: filho, eu quero festejar contigo, porque você se rendeu a mim, eu te guardei, eu cuidei, e você ouviu a minha voz. Demorou, mas eu ouvi a voz de Deus. O que eu quero dizer para vocês é para que vocês festejem verdadeiramente a presença de Deus, dando graças a Deus pelos filhos, que são colheitas também, pelo emprego, é uma dádiva de Deus. Hoje nós somos diferentes daqueles que plantavam e tinham que colher. Hoje nós trabalhamos, é diferente, mas a graça de Deus é a mesma, o propósito de Deus é o mesmo. E nessas festas, eu meditei que é para mim ter mudança, é para mim relembrar das experiências como fortalecimento da minha vida. Não é uma festa bíblica, acabou, não. Ela me trouxe a memória como nunca trouxe antes, da jornada com Deus, dos tabernáculos, daquele povo habitando em tendas, das tendas que eu passei e das tendas das alegrias, e muitas vezes, irmãos, medos, até conhecer Ele, o medo da morte. A morte não, a morte para mim, eu já morri, eu nasci para Cristo, eu já morri, então não tenho medo da morte. Eu tenho a alegria de um dia poder estar na presença dele, é diferente. Muitos têm medo de morrer. Não, a gente tem a obra para fazer. Eu não quero cometer um suicídio, mas eu não temo mais partir desse mundo. Entendeu a diferença? Porque eu estou numa jornada, eu sei que ele quer festejar comigo. Ele quer festejar contigo também. Eu estive contigo todos os dias. Lembra lá, você que é mais antigo, a Tami, por exemplo, ela começou o tabernáculo dela, está indo para o segundo tabernáculo agora, dela mesmo. Eu estou falando a Tami, que ela comprou um apartamento. E assim, é as nossas jornadas. Deus habita, a gente tem as dificuldades, tem os medos, tem as lutas, mas festejem. É dias de festa, porque Deus te sustentou até aqui. Deus está te levando para um novo, a experiência de mudança é para um novo patamar. E também para lembrar, muitos de nós tem um pouco a mais, está bem sucedido, e daqui a pouco se esquece das dificuldades. Eu estava lembrando das dificuldades. Deus faz o seguinte: hoje, Israel, você está aqui, você existe. Mas quando você não existia e habitava em tendas, eu era com vocês, com o teu povo no deserto. Eu estive, a minha presença esteve no deserto, eu estive com vocês. Eu era nuvem, eu era fogo, eu cobria, refrigerava vocês no deserto. Ao mesmo tempo, eu colocava calor, porque o deserto é frio, eu tirava as feras que poderiam vir sobre vocês. Eu fui Deus, do pouco e do muito Ele é Deus. É isso. Se eu tenho um pouco mais hoje, eu não deixei de lembrar
que Deus esteve comigo no pouco e foi me abençoando e vai me abençoar e vai te abençoar na tua colheita, na tua jornada, no teu tabernáculo, no teu caminhar. Então honra você, tabernáculo do Espírito Santo, honra a presença dele com uma vida de santidade, com uma vida diferente. Abra agora em Mateus, dá uma voltinha, porque se eu peço para abrir antes, Mateus 7. Mateus 7. Aqui onde? Só que eu perdi o versículo aqui que eu estava, que eu tinha colocado aqui, mas é um versículo simples aqui. Tô, verdade, eu mandei abrir em Lucas e em João, João 7. Aí o que? Eu já sei o que. Ué? Eu achei que tá aqui já. Eu marquei errado. João 7. É rapidinho aqui. Ué? É, vou ler um pouquinho aqui, rapidinho, o versículo 2. Isso aqui é Novo Testamento para falar o seguinte. Olha, só no velho eram dos judeus. E estava a próxima festa dos judeus, chamado Festa dos Tabernáculos. Mas tem um judeu que eu sigo. É Jesus. E aqui vai falar um pouquinho para frente. Aí nós vamos mudar um pouquinho aqui. Eu vou ler aqui, partido 2. Estava próxima a festa dos judeus, chamada Festa dos Tabernáculos. Disseram, pois, os seus irmãos: sai daqui e vai para a Judeia, para que também os teus discípulos vejam as obras que fazes. Porque não há ninguém que procure ser conhecido que faça coisa alguma em oculto. Se fazes coisas, manifesta-te ao mundo. Tá? Mais um pouco para frente, Jesus, ele sobe para a festa, ele vai subir para a festa. Aí que acontece nessa festa? Jesus se apresenta, ele se apresenta para mim e para você, cumprindo aquilo que nós deveríamos cumprir. E eu estou falando para, não para minha vergonha, esta para valer, foi a minha festa de tabernáculo, foi a minha festa, foi a minha festa. E Jesus foi ali dar testemunho. Esse testemunho, se Jesus não tivesse nessa festa do tabernáculo, talvez muita gente falasse, mas é para judeus. Não, ele estava. Ele falou que não foi, mas demorou um pouquinho, ele seguiu para lá. Aí ele estava ali pregando, anunciando o evangelho, anunciando quem ele era, mesmo e falando até mesmo daqueles que iriam, de quem iria traí-lo. Ele estava anunciando quem ele era. E no último dia, no 37, no último dia, o grande dia da festa, Jesus pôs em pé e clamou dizendo: se alguém tem sede, que venha a mim e beba. Quem crê em mim, como diz a escritura, rios de água viva correrão do seu ventre. Ele estava anunciando quem ele era. E isso disse ele do Espírito Santo que haviam de receber, e os que nele crescem, porque o Espírito Santo ainda não fora dado, porque ainda Jesus não ter sido glorificado. Ele se anunciou num dia de festa de tabernáculo para aqueles que estavam ali saber quem era o verdadeiro tabernáculo, quem era aquele que iria suprir, quem era a cobertura de vida deles.
Quando nós falamos assim, nós convidamos Jesus, entra no meu coração. Na verdade, o Espírito Santo está aqui e Jesus está te cobrindo aqui, ó. Jesus, Ele cobre a gente, Ele cobre com a graça, com a misericórdia, Ele cobre com uma vida, porque nós não tínhamos nada, mas Ele deu tudo, a graça, a misericórdia. Eu não sei como você festejou o teu dia de tabernáculo. Teve um Deus que esteve no deserto dentro de um tabernáculo, habitando com o povo. Teve um Deus que caminhou com o povo. E tem um Deus que me fez retroceder e falar assim: eu caminhei contigo da casa simples, a casa que você mora hoje, e é o Deus que vai me levar à casa do céu, à minha mansão celestial. Porque, meu Deus, eu posso ter morado numa casa de madeira, uma casa simples, não se acanhe se você mora numa casa simples, mas seja fiel, porque a tua caminhada com Ele vai te levar para as mansões celestiais. Você não vai ter um casebre, você vai ter uma mansão, você vai ter a presença dEle. Ele vai estar habitando na mesma casa que você. Receba isso de Deus, receba isso de Deus. Amém? Amém? Aleluia. Então acorde aí, dê uma chacoalhada e vamos celebrar. João 1,14 diz assim: João 1,14: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Aleluia, olhe para mim. Esse versículo está dizendo do maior elemento, do principal elemento, do principal personagem da festa dos tabernáculos. E o principal personagem quem é? Quem é? Jesus, Yeshua, é o motivo da nossa alegria. Porque nós lemos que Ele habitou entre nós. Aleluia! Ele habitou no nosso meio e nós vimos a tua glória. Amém, irmão? E eu quero já ativar algo dentro de você, porque hoje é um dia de festa. E a festa é uma festa do Espírito. Claudionor acabou de ler a respeito do Espírito nos é dado pela parte de Deus. E que fluiriam rios de água viva do nosso ventre. Então, por que nossa vida está do mesmo jeito, se o Espírito Santo está tabernaculando conosco todo dia? Hã? Silêncio mortal. O Espírito Santo está aqui agora. Quem não foi batizado com o Espírito Santo vai ser hoje. Se você tiver fome, sede, desejo de adoração ao Senhor, você vai sair daqui falando a língua do céu neste lugar. Você vai sair daqui falando em línguas. Você vai sair daqui tocado pela presença. Aleluia! Nenhum demônio é maior do que o Espírito Santo. Nenhuma potestade é maior do que o Espírito Santo. Nenhum principado é maior do que o Espírito Santo. Nenhum sentimento de depressão e de tristeza é maior do que o Espírito Santo. Então Ele nos lembra hoje: o tabernáculo sou eu e o tabernáculo é você. Então, se você é uma cabana frágil, é porque você depende de Deus. Aleluia! Você depende de Deus. Então a festa dos tabernáculos nos lembra que nós somos frágeis. Nos lembra que nós somos frágeis, atingíveis. A festa dos tabernáculos nos lembram que nós dependemos do favor e da graça de Jesus Cristo. Então, quando nós entramos por estas portas hoje, nós temos que entrar alegres. Por quê? Porque a misericórdia do Senhor nos atingiu.
Porque a graça do Senhor nos abundou, o favor de Deus nos abundou. Se você está aqui hoje, você deve dizer: a minha fragilidade foi alvo da graça de Deus. A minha fraqueza foi alvo do poder de Deus, que Ele me fez forte quando eu era fraco. Tabernáculos é nada mais e nada menos do que nós celebrarmos a presença de Deus em nosso meio. Então só tem motivos para celebrar a presença quem ama a presença, quem depende da presença. Só tem motivos para celebrar a presença de Deus quem adora a presença dEle. Aleluia! Quem conhece a presença dEle. Amém? Então Deus disse lá, como o pastor pregou e falou e leu, que Deus escolheu 7 dias para o povo judeu habitar em tendas, mas para nós que somos judeus messiânicos enxertados na videira, somos aquele Israel por adoção, nós devemos olhar para Yeshua e dizer: o meu Yeshua já esteve entre nós, o meu Yeshua já esteve aqui, o meu Messias, o meu Salvador, a minha esperança já esteve nessa terra, Ele já habitou aqui, e Ele deixou o teu Espírito, Ele deixou o Espírito dEle, para o quê? Ele disse o quê? Eu não vos deixarei sozinho. Ei, irmão, se você acha que você vive sozinho nessa depressão, nessa tristeza, não é verdade. O Espírito Santo, doce Espírito, Lamaná Socoromai, o doce Espírito, a suave brisa, o Espírito do Eterno está em nosso meio. Ele só habita quem é casa favorita. Ele não quer apenas passar, Ele quer habitar. Ele quer habitar. Então respira Ele aí agora. Respira Ele agora. Porque Ele está conosco aqui. E Ele quer encher a sua casa, o seu tabernáculo de glória. Ele quer encher o seu tabernáculo de glória. Aleluia. Aleluia. Então quando Ele disse para os discípulos e para várias testemunhas: ei, eu tenho que ir, para que quando eu chegar lá em cima, o Espírito Santo descer. Os judeus não têm o que nós temos. Os judeus não têm o que nós temos. E nós temos um poder que não acaba. Diga, eu tenho um poder que não acaba. Eu tenho águas vivas no meu ventre, e essas águas se chamam Espírito Santo. Ele pode todas as coisas. Diga isso: Ele pode todas as coisas em mim, através de mim. Então toma posse disso, celebre isso agora. Eu estou feliz com essa notícia. Ei! Então, se o Espírito Santo está dentro de nós e Ele quer habitar em nós, quem não sentiu a presença dEle ainda vai sentir hoje. Aleluia! Quem nunca participou de uma festa espiritual, aonde Ele vem e habita, vai sentir Ele hoje, vai viver a partir de hoje com Ele. Aleluia! Isso é tabernáculos. Isso é tabernáculos. Eu sou um tabernáculo frágil, eu sou uma tenda frágil, eu preciso do poderoso Espírito. Aleluia! Então, nesse grande dia da festa, último dia, aonde era se jogado água no sacrifício, Deus está nos dizendo: nós somos sacrifício, e só quem tem sacrifício é que Deus vem e inunda de águas, inunda de águas. Irmão, parece que você não está com vontade de festejar coisa nenhuma, mas
As águas do Espírito já estão neste lugar. Se a palavra de Deus nos garante que hoje é dia de festa, e que no último dia da festa, aleluia, e que no último dia da festa Jesus se manifestou, imagina o que Ele vai fazer aqui hoje. Hoje é o último dia da festa, irmão. Aleluia. Os discípulos queriam que ele fosse para a festa antes, mas ele disse: eu não vou agora não, eu não vou agora não. Mas no último dia ele estava ali escondidinho, e quando se jogou água no sacrifício, que era o momento aguardado pela multidão, ele disse: quem tem sede, vem e beba. Quem tem sede, vem e beba. Quem tem sede aqui? Eu tenho sede. Aleluia. Eu tenho sede de Deus. Aleluia. Então o poder do Espírito Santo não pode te parar. O poder do Espírito Santo não pode fazer, pode fazer muito mais, e os demônios não podem te parar. Se a igreja vivesse a verdade de Deus, se a igreja vivesse a verdade de Deus, se a igreja vivesse a verdade de Deus, teria problema dentro da tua casa? Hã? Se a igreja dependesse do Espírito Santo, se o homem dependesse do Espírito Santo, se o jovem dependesse do Espírito Santo, se a mulher dependesse do Espírito Santo e fosse um rio de água viva. Hoje nós precisamos dar liberdade para Ele e dizer: habite em mim. Eu estou como um homem de Deus dizendo aqui com toda autoridade: se você veio com expectativa para receber do Espírito Santo, você vai sair daqui cheio pela glória dEle, cheio da presença dEle, cheio, cheio, e a sua vida jamais vai ser a mesma, jamais, jamais, jamais a sua vida vai ser a mesma, irmão. É por isso que as festas de Deus são estatutos perpétuos, porque é Deus lembrando a gente de que nós precisamos olhar para Ele em todas as festas. E o sentido mais lindo para mim é que nos tabernáculos é a festa que nós vamos comemorar eternamente, vivendo na presença de Yeshua, olhando com os olhos, ouvindo com os ouvidos, sentindo o toque dEle de verdade. Como Ele é, nós veremos Ele. Como Ele é, nós veremos Ele. Como Ele é, nós os veremos. Naramanai. Como Ele é. Como Ele é. Como Jesus é. Assim nós os veremos. Então, o que pode te tirar da presença dEle? Nada pode te tirar da presença. Nada pode te tirar da presença dEle. Nada pode te tirar da presença do Senhor. Nabassokoromanai. Crianças, vocês aqui, jovens, Pedro, peça para o Espírito Santo inundar vocês. Os jovens que estão aí, peça para o Senhor inundar vocês. Peça para o Espírito Santo inundar vocês. Peça para Ele inundar a sua vida, e você vai ver que tudo que você viveu não é nada perto do que Ele tem. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram aqui o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem desceu ao coração do homem o que Deus tem preparado para aqueles que o amam. E nós só conseguimos descobrir aquilo que Deus tem para nós através do Espírito Santo de Deus, o Ruach HaKodesh, aquele que é o vento impetuoso de Atos 2. Tabernáculos é anunciar o grande avivamento do Senhor sobre a terra. Que nos últimos dias Deus derramaria do teu Espírito sobre toda a carne. E o Brasil vai viver esse avivamento. As nações vão viver esse avivamento.
Sabe por quê? Porque tabernáculos é dias de celebração e de intercessão, porque os judeus oram por todas as nações e jogam água em sacrifício por todas as nações. Ei, Jesus quer jogar água em você, sacrifício dele. Você que tem sacrificado a sua vida, você que tem vivido a vida para ele em santidade, em verdade, ele quer jogar água em você. Ele quer inundar a sua vida com a água viva que flui do trono de Deus, que veio do Pai. Aleluia. Existe Alamanai, Tabracalabassodo Coromanai. Oh Espírito Santo, vem aqui, apóstolo. Ei, Deus não as. Deus quer você celebrando Ele. Deus quer você celebrando Ele em todo o tempo. Ah, tabernáculo de Deus, seja um tabernáculo de Deus. Celebre a presença de Deus na sua vida. Celebre a presença de Deus na sua vida. Ah, eu vou celebrar a sua presença, Senhor. Celebre a presença do Eterno, pelo amor de Deus. Se embriague na presença do Senhor hoje. Não saia daqui sem estar embriagado pelas águas e o vinho do Senhor, porque as mesmas águas que Ele jogava sobre o sacrifício eram águas com vinho. Então Deus tem água, Deus tem presença e Deus tem alegria para nós hoje. Eu estou dizendo de algo que Deus tem para nós hoje. É água e vinho, é água e vinho. É alegria no Espírito e é novidade no Espírito. É presença do Espírito. Então ajude o Espírito Santo te encher e diga: eu quero, Deus. Diga com convicção: eu quero ser cheio. Eu quero ser a tua casa favorita. É hoje, irmão, não é amanhã, é hoje. É um dia especial, é hoje. Então aplauda o Senhor. Aplauda Deus e viva isso hoje, agora. Esta festa. Aleluia. Os pastores falaram aqui, 7 dias a festa. No meio dessa festa, Jesus estava lá ensinando aos doutores. E os doutores diziam assim: Como é que esse cara pode ensinar tão bem? E quiseram pegar Jesus, mas não conseguiram, porque não era chegada a hora de Jesus ainda. E aí no último dia, preste atenção, no último dia, a ordem era que todo dia eles iam lá no tanque de Siloé, pegava água e depois vinha no altar e se jogava água no altar. Todo dia, os 7 dias da festa de Sucote. E agora no último dia eles estão lá, imagina os sacerdotes cheios de água, pronto para jogar no altar. E Jesus está olhando lá de cima, assim, ó. Está perto, Jesus está olhando no meio do povo. E de repente ele para e diz assim: ei! Esta água que vocês estão jogando está materializada aqui, ó. Esta água que vocês estão jogando aí, eu sou ela, e aquele que beber de mim jamais terá alguma sede. Então olha para alguém e fala assim: ei! Está fraco, meu queridão. Fala: ei! Se ele tiver surdo, olha bem na bola do olho dele e fala: oh, ei! Jesus não está aqui hoje, mas eu bebi da água, e a água está em mim. Então bebe! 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 A água está em mim hoje! O Espírito Santo está em nós hoje! É o dia da grande salvação, aonde Ele se materializou em nós, Ele se materializou em mim e em você, Ele habita em mim e em você. Você tem certeza disso? Ele habita. Ele habita. Você é a materialização desta água hoje.